Quem tá chegando por agora aí, mete a mão no botão do curtir e me fala aqui de onde você está me assistindo. Tem alguém que está assistindo pela primeira vez? Se tiver alguém pela primeira vez, é só você colocar assim, um V, que eu já vou saber que é a primeira vez. Fala para mim. Se tiver, coloca assim, um V. Agora, hoje eu vou ensinar para vocês macetes extremamente práticos para você passar no concurso de cartório, para você passar na OAB, para você passar no concurso de delegado, para você passar no concurso de defensor, promotor, procurador, juiz. Ou seja, macetes para você passar nos concursos da área jurídica. Mas aí você que está estudando para PRF, para Polícia Civil, para Polícia Militar, para o Corpo de Bombeiros, você que está estudando para tribunais, talvez você esteja se perguntando assim: Paulo, serve para mim também? Lógico, porque se tem uma forma de você acelerar a sua aprovação, além da resolução de questões, que vocês sempre me acompanham ensinando sobre isso, é através dos macetes. É através dos macetes. Eu vou dizer uma coisa para você. Os macetes são, sem dúvida alguma, uma maneira de você acelerar no nível hard a sua aprovação. Então, assim, ó, se prepare. Inclusive, eu vou trazer macetes aqui que alguns alunos meus já conhecem, e aí você vai revisar. E vou te mostrando aos poucos aí o conceito por trás disso. Vamos lá, gente, e aí? Meus queridos alunos, vocês estão a fim de estudar? Estão a fim de estudar? Fala para mim. Estão a fim de estudar para passar? Fala para mim. Ó, vou dizer uma coisa para você que estava assistindo pela primeira vez. Eu já passei 17 vezes em prova objetiva. Dessas 17, foram 14 vezes em 14 estados no concurso de cartório. 14 vezes em 14 estados na prova objetiva do concurso de cartório. E eu vou te falar uma coisa aqui, sem dúvida alguma, macetes são fundamentais para você acelerar a sua caminhada da aprovação. Sem dúvida alguma, são fundamentais para acelerar a caminhada da sua aprovação. Então é o seguinte, ó, você que está chegando agora aí, mete a mão no botão do curtir, vai. Cadê o curtir, gente? Eu não estou vendo. Mete a mão aí no botão do curtir. E é o seguinte, pega essa live aqui, compartilhe com alguém, porque eu vou começar aqui uma sequência de macetes para acelerar a sua aprovação. Deixa eu dizer uma coisa. Quem é que está com papel e caneta aí? Porque eu vou mandar macete aqui um atrás do outro, de modo acelerado, para otimizar o seu tempo. Você que parou nesse momento para poder estudar. Preâmbulo da Constituição Federal, por exemplo, diz o seguinte, ó: nós, representantes do povo brasileiro, reunidos em Assembleia Nacional Constituinte, para instituir um Estado democrático, destinado a assegurar o exercício dos direitos sociais e individuais, a liberdade, a segurança, o bem-estar, o desenvolvimento, a igualdade e a justiça como valores supremos de uma sociedade fraterna, pluralista e sem preconceitos, fundada na harmonia social e comprometida na ordem interna e internacional com a solução pacífica das controvérsias, promulgamos, sob a proteção de Deus, a seguinte Constituição da República Federativa do Brasil. Esse é o preâmbulo da Constituição Federal, do início até o fim. Paulo, como é que você gravou isso? Através de macetes. Paulo, e se eu quiser gravar os fundamentos da República Federativa do Brasil? Soberania, cidadania, dignidade da pessoa humana, os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa. Pluralismo político, Paulo. Como é que eu faço para gravar os fundamentos? Paulo, se eu quiser gravar. Se eu quiser gravar, Paulo, os objetivos, você lembra dos objetivos? Construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais, promover o bem de todos sem preconceitos de risco, raça, idade, sexo, cor e origem. E aí, Paulo, como é que eu faço para memorizar essa parada? Mas talvez você esteja querendo memorizar o artigo 5º, que diz que todos são iguais perante a lei, garantindo aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do direito à vida, liberdade, igualdade, segurança e propriedade nos termos seguintes: homens e mulheres são iguais em direitos e obrigações nos termos desta Constituição.
Talvez você esteja querendo memorizar o artigo 6º da Constituição Federal, que vai falar sobre educação, que vai falar sobre moradia, que vai falar sobre alimentação, que vai falar sobre saúde, que vai falar sobre trabalho. E vai trazer mais outros direitos sociais ali no artigo 6º. Cara, como é que eu gravo isso? Como é que eu memorizo? Por exemplo, se você quiser memorizar a sequência da Bíblia, Gênesis, Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio, Josué, Juízes, Ruth, Samuel, Samuel, Reis, Reis, Crônicas, Crônicas, Esdras, Neemias, Esté, Jó, Salmo, Provérbios, Eclesiastes, Cânticos de Salomão, Isaías, Jeremias, Lamentações de Jeremias, Ezequiel, Daniel, Oséias, Joel, Amós, Obadias, Jonas, Miqueias, Naum, Abacuque, Sofonias, Ageu, Zacarias, Malaquias. Olha aí, falei os 39 livros do Antigo Testamento. E se você quiser falar o novo, Mateus, Marcos, Lucas, João, Atos dos Apóstolos. Se ligou? Romanos, Coríntios, Gálatas, Efésios, Filipenses, Colossenses, Tessalonicenses 1, Tessalonicenses 2. Gostou aí? Tito, Filemão, Hebreus, Tiago, Pedro 1, Pedro 2, João 1, João 2, João 3, Judas e Apocalipse. Pronto, os 66 livros da Bíblia em sequência. Falando primeiro os 39 do Velho Testamento e depois os 27 do Novo Testamento. Ei, deixa eu falar uma coisa para você. Isso aqui não é mágica. Isso aqui não é mágica. Isso pode acontecer com você também. É isso que eu quero para você no estudo. Gente, sério mesmo. Eu não estou aqui para brincadeira, eu estou aqui para levar você para outro nível. Eu estou aqui para mostrar que você pode muito mais. Eu estou aqui para mostrar que você mostra que você pode muito mais. Só que você precisa das estratégias certas para você guardar as informações que você precisa. Não é à toa que estudando a metade de muitos dos meus concorrentes, eu já consegui ficar em posições melhores do que eles. Eu já fiquei entre os 10 primeiros colocados no concurso de cartório. Já fiquei entre os 30 melhores colocados. Já fiquei entre os 100 melhores colocados, entre os 500 melhores colocados, entre os 1.000 melhores colocados. Já reprovei pra caramba também. Mas eu posso te dizer, as estratégias que eu tenho utilizado tem me levado a 17 aprovações em prova objetiva. Só que é o seguinte, não adianta você estudar de qualquer forma. Você precisa entender as regras do jogo. A grande verdade é que eu consigo fazer você gravar inglês, gravar alemão, gravar várias coisas com a estratégia certa. O que não pode, pessoal, é vocês estudarem da maneira tradicional se existem estratégias diferenciadas. Eu vou começar a abrir para vocês aqui como é que eu faço para poder memorizar tanta coisa. Se você pegar, por exemplo, a Constituição Federal, você vai perceber que a Constituição Federal, lá no título de número 1, ela fala dos princípios fundamentais do artigo 1º até o artigo 5º. Do artigo 1º ao artigo 4º, a Constituição traz os princípios fundamentais. Do artigo 5º ao artigo 17, a Constituição fala dos direitos e das garantias fundamentais. Do artigo 18 ao 43, a Constituição trata da organização do Estado. E do 44 ao 135, a Constituição trata da organização dos poderes. E do 136 até o 144, a Constituição trata da defesa do Estado e das instituições democráticas. E do 145 ao 169, a Constituição trata da tributação e do orçamento. E do 170 até o 192, a Constituição Federal trata da ordem econômica e financeira. Porque do 193 ao 232, a Constituição trata da ordem social. E do 233 até o 250, a Constituição trata das disposições constitucionais gerais. Pronto, falei para você, do artigo 1º ao artigo 250, os 9 títulos da Constituição Federal, inclusive artigo por artigo. Agora, como é que eu lembro disso, mesmo sem estudar isso, essa ordem da Constituição já tinha alguns anos. Já tinha alguns anos que eu não parava para poder revisar. E por que que eu lembro? Porque existe uma estratégia para você guardar informações. Se você perguntar para mim quais são os princípios do registro de imóveis, eu vou te falar
quais são os princípios do registro de imóveis com muita facilidade. Eu vou te falar que é o princípio da legalidade, eu vou te falar que é o princípio da publicidade, da prioridade, princípio da presunção e fé pública, princípio da parcelaridade. Eu vou te falar que é o princípio da especialidade objetiva, o princípio da especialidade subjetiva. Se ligou? É o princípio da continuidade, princípio da rogação, princípio da concentração, princípio da obrigatoriedade, princípio da territorialidade, princípio da disponibilidade, princípio da inscrição. Pronto, falei para você 15 princípios dos registros de imóveis. Mas se eu quiser, eu falo para você também quais são os direitos reais. Os direitos reais também é muito fácil. Alienação fiduciária em garantia, que está no 1361 do Código Civil, que é o desdobramento da propriedade, que está no 1225. Ei, direito do promitente comprador, a anticrese, a habitação, a concessão de uso real para fins de moradia, está lá no 1225. Concessão de direito real de uso, uso, penhor, hipoteca, a laje, a propriedade, superfície, servidão, usufruto. Você ligou? Eu te falo isso sem pegar em nada. Se você perguntar para mim quais são as formas de extinção da delegação de um titular de cartório, eu vou falar para você com muita tranquilidade. Eu vou te falar, ó, que é a perda, eu vou te falar que é a renúncia, eu vou te falar que é a invalidez, a morte, a aposentadoria facultativa, descumprimento da gratuidade, previsto no artigo 9.534 de 97. Eu vou falar uma coisa para você. Um dos meus hábitos é estudar. Só que esse hábito exclusivamente teve aí uns 7, 8 dias que eu não estava utilizando. Era o único que eu não estava utilizando. E eu vou falar uma coisa para você. Mesmo assim, eu venho aqui e mando isso no meio dos seus peitos. Certamente eu já falei mais de 10 páginas de livro para vocês, só através de resumo e de forma memorizada. É que eu gosto de mostrar na prática, para depois eu explicar. Porque é muito fácil falar como memorizar, mas o cara mostrar na prática, quase ninguém mostra. Então olha que coisa louca. Eu falei para vocês, os livros da Bíblia de Gênesis até Apocalipse, não tem teleprompter aqui, pode ficar tranquilo. Eu falei para você os princípios fundamentais da Constituição Federal, falei do preâmbulo, fui para direito civil, depois eu fui para direito notarial e registral. Mas por quê? Porque existe uma forma de você gravar informações. Gente, quem aí quer aprender a memorizar e até produzir os próprios mnemônicos? E até produzir as próprias formas de memorização? Quem aí quer memorizar, diga eu quero memorizar. Escreva assim, eu quero memorizar. Vai, eu quero memorizar. Eu quero memorizar, vai. Falei pra mim. Mete a mão no botão do curtir, você que está curtindo aqui essas aulas de memorização. Show! Aí sim, galera. Boa! Vai metendo a mão no botão do curtir aí. Já vou antecipando, pessoal, que todos os dias pela manhã eu faço live às 5h57. Onde eu ensino como você instalar os hábitos que você precisa para você chegar onde você quer. Eu falo sobre hábitos milionários, como você ir do zero ao milhão. Eu falo sobre hábitos eu falo sobre hábitos familiares. Eu falo sobre hábitos para você passar em concurso. Então já coloca no despertador aí para você acordar amanhã às 5h50. Fechou? Gente, olha só. Então tá, vocês que querem memorizar, então bora para a brincadeira. Então vamos começar de uma forma light. Eu falei que ia passar 7 macetes hoje. Vou começar de uma forma chupetinha e vou mostrar para vocês como é que faz, tá? Vou mostrar de uma forma simples e vou mostrar como que faz. Ó, eu sei pelo menos umas 10 formas de memorizar. Vou te ensinar algumas hoje. Quem vai comigo até o final, diga, eu vou até o final. Só que é o seguinte, eu não quero só que você vá até o final. Quero que você vá até o final e traga mais 7 pessoas aqui.
Eu quero que você que está me assistindo se comprometa comigo a trazer mais 7 pessoas aqui para a live de amanhã. Então vamos lá. Senhores, primeiro mnemônico. Primeiro mnemônico do dia. Aqui, ó. Eu quero que você repita em voz alta isso aqui. Sosse de vaplu. Eu quero que você que está me assistindo repita em voz alta isso aqui, ó. Sosse de vaplu. Aí na sua casa, eu estou escutando. Vai. Sosse de vaplu. Vai parecer muito doido aí na tua casa, mas não tem problema não. Mete a mão no botão do curtir, inclusive. Vai. Sosse de vaplu. Vai. Sosse de vaplu. Que tal? Sosse de vaplu. Soberania, cidadania, dignidade da pessoa humana, valores sociais de trabalho e pluralismo político. Gente, não se preocupa com o significado agora. Só fala sosse de vaplu. Não se preocupe com o significado. Você está em boas mãos em matéria de memorização. Em boas não, em excelentes mãos. Então, ó, sosse de vaplu. Só grava isso. Não se preocupe com o significado agora. Só fala sosse de vaplu. Agora é o seguinte. Eu quero que você mentalize agora que você está dentro de um carro. Eu quero que você mentalize agora que você está dentro de um carro. E o volante do carro, lá no volante do carro, existe uma marca. E não é Porsche, tá? Não é Porsche. Não é Ferrari, não é Lamborghini. A marca desse carro, você percebeu pelo volante, ela é Sosse de Vaplu. Gente, a marca do carro chama-se Sosse de Vaplu, tá? A marca do carro chama-se Sosse de Vaplu. Fechou? Então, repete para mim qual que é a marca do carro, vai. É Sosse de Vaplu. Fechou? Então, no volante do seu carro, eu não sei que carro você mentalizou aí, talvez seja um Porsche, uma Ferrari, um Lamborghini, sei lá. Eu sei que você acabou de mudar a marca do carro, porque lá no volante está escrito Sosse de Vaplu. Ok? Legal. Sosse de Vaplu. Legal. Não tem agonia para saber o que significa ainda não. Tá? Aprenda com o mestre. Eu tô cansado de concursados chegarem tristes, desmotivados até a mim, dizendo que estudaram e não conseguiram gravar a informação que eles tiveram. Cara, eu tô aqui para que você mude a sua vida para sempre em matéria de estudo, para sempre. Qualquer coisa. O que eu tô te ensinando aqui você vai usar para inglês, para alemão, para gravar o nome da menina que você ama. Cara, é surreal. Então, no volante do carro nós temos uma marca e essa marca é Sosse de Vaplu. Beleza. Só que é o seguinte. Agora você vai olhar para o retrovisor do carro. Aquele espelhinho que fica aqui em cima, ó. Tá? Para o retrovisor do carro. E lá no retrovisor do carro, você vai lembrar que você observou olhando para o retrovisor que alguém estava cogando, né? Cogaepro. Você vai lembrar que lá no retrovisor do carro tinha alguém cagando. Aí você lembrou disso aqui, ó, de Cogaepro. Ó, Cogaepro lá no retrovisor. Cogaepro lá no retrovisor. Então, no volante tá escrito Sosse de Vaplu no volante. Mas no retrovisor tá escrito Cogaepro. Não se preocupa com o significado ainda. Isso aqui está no artigo 3º da Constituição Federal. E aqui são os objetivos fundamentais, que estão lá no artigo 3º da Constituição Federal. Cogaepro. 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 Lá no retrovisor do carro. Então, gente, o que que tem lá no volante do carro? Explica para mim, o que que tem no volante e depois o que que tem no retrovisor? Deixa eu ver se vocês já estão memorizando as palavras. O senhor está preocupado com os relâmpagos ali.
O que que tem lá, gente? Fala pra mim. Então, lá no volante do carro tem Sossi Diva Plus. Você ligou? Já no retrovisor tem o quê? Koga Airpro. Sossi Diva Plus e depois tem Koga Airpro. Koga Airpro. Ó, Sossi Diva Plus no volante. E no retrovisor tem o quê? Koga Airpro. Koga Airpro. Se ligou? Beleza. Agora é o seguinte. Vai se ligando aí que você vai pirar. Você vai ficar louco. Agora é o seguinte. Ó. No retrovisor do passageiro. No retrovisor do passageiro. Tem um cara pendurado lá. E esse cara tem nome. O nome dele é Peré Muzu. É o Peré Muzu. Como assim, Paulo? Me explica melhor isso aí. Peré Muzu. Tá aqui, ó. Peré Muzu. Tá aqui, ó. Peré Muzu. Tá vendo aqui? Peré Muzu. Paulo, qual o significado? Não interessa por enquanto, tenha paciência. Peré Muzu, que é perda, repreensão, multa e suspensão. Se ligou? Peré Muzu, grava aí, pendurado no retrovisor direito. No retrovisor do passageiro está o Peré Muzu. Então imagine o Peré Muzu pendurado no retrovisor direito do carro. Imagine. Cara pendurado no retrovisor direito. Peré Muzu. Se ligou? Peré Muzu. Peré Muzu. Legal. E quase fechando já, pode ficar tranquilo. Agora eu quero que você imagine no banco de trás, Agora eu quero que você imagine no banco do motorista, ó, olha quem tá lá. No banco do motorista, tem alguém lá dirigindo, e esse alguém é minha prima. E como a minha prima dirige muito ruim, eu já lembro logo que ela está sempre dando desculpa. Então eu dei um nome para ela, é a prima desculpa. Ó, prima desculpa. Ela está sentada dirigindo o carro. Prima desculpa. Aqui, ó. Prima, desculpa. Então, assim, quem tá dirigindo? A mimizenta da minha prima. E como ela tá sempre de mimimi, eu já falei logo, ó, prima, desculpa. Nunca mais peço nada pra você. Então, prima, desculpa. Se ligou? Tá aqui, ó. Prima, desculpa. Se ligou? Então, quem é que tá sentado lá no banco do motorista? É tua prima. Prima, desculpa. Se ligou? Então, fala pra mim aí. Qual que é a marca do carro segundo o volante? Lá no volante tá escrito o quê? Eu quero ver se vocês lembram. Lá no volante tá escrito o quê, senhores? Já gravou aí, Johnny? Johnny já gravou aqui, ó. E ele nem vai fazer o concurso. O que que tá escrito lá, senhores? É o Sossi Diva Plus. Boa, senhores! Boa, senhores! Boa, 06! Agora é o seguinte. O que que tem lá no retrovisor? Que vai ver que vocês gravaram só um, né? O que que tem no retrovisor? O que que tem no retrovisor? Fala pra mim.
No retrovisor, o que que tem? O que que tem no retrovisor? Boa! É o Koga Erpro. É o Koga Erpro. Boa, moçada! Koga Erpro. Aí sim. Agora é o seguinte. O que que tem lá no retrovisor? Tu não sabe, John. O que que tem no retrovisor? O que que tem no retrovisor direito, senhores? John não sabe. É o Peremuzu. Pendurado lá é o Peremuzu. Não é o Pereba, não. É o Peremuzu. É o Peremuzu. Você ligou? Peremuzu. Agora, deixa eu te falar uma parada. Quem que tá sentado no banco do motorista? Quem tá sentado no banco do motorista? Fala pra mim. Deixa eu ver se você saca. É a prima cheia de desculpa. É a prima cheia de desculpa. É ela. É a prima cheia de desculpa. E nós vamos colocar mais uma pessoa nesse carro. Lá na marcha desse carro. Nós vamos colocar mais um. Lá na marcha desse carro, nós vamos colocar o Kofi Fomob. É o Kofi Fomob. Lá na marcha do carro, quando você olha para a marcha, você vê uma pessoa pendurada lá e é o Kofi Fomob. Você já pensou uma pessoa pendurada na marcha? Né? A pessoa pendura na marcha e não solta. Kofi Fomob. É o famoso Kofi Fomob. Kofi Fomob. Desse jeito aqui, gente, ó. Kofi Fomob. Tá aqui, ó. Quem tá chegando aí agora, quem chegou depois, mete a mão no like aí. Mete a mão no botão do curtir, vai. Bora aumentar o número de pessoas nessa live aqui. Kofi Fomob. Aí, ó. Kofi Fomob. Lembra dos requisitos do ato administrativo? Competência, finalidade, forma, motivo e objeto. Kofi Fomob. Tá aqui. Sentado na marcha, pendurado na marcha. Legal. Aí o que acontece? Como é que funciona, gente? A estratégia que vocês vão usar agora para poder acelerar pelo menos em 5, 7 vezes a sua aprovação. É, o primeiro passo foi dado. Porque assim, ó, o primeiro passo, Rafael, é você criar o macete. Só que eu já te dei o macete criado. É igual lá no nosso curso Macetes da Aprovação, já está tudo criado. Então o primeiro passo é esse. É você criar. O segundo passo é você endereçar esses macetes. Isso é muito rápido. Isso é muito rápido. Lógico, né? Depois que você tem a manha. Que eu já fiz esse trabalho sujo para você. Arrumar um endereço para os macetes. Criar os macetes e arrumar endereço para os macetes. Então assim, ó. Deixa eu falar uma coisa para você. Então o segundo passo é esse. Terceiro passo. É você saber o que cada macete significa. Se foi você que criou o macete, você já vai sabendo. Eu, por exemplo, já sei cada um desses macetes, mas você não sabe. Então, olha que coisa doida. Você nunca imaginou que você tivesse uma memória tão boa, mas agora você vai lembrar de cada um deles. Quer ver só? Fala para mim o que está no volante do carro, sem olhar para o que os outros estão escolhendo. No volante do carro. Yeehu! Olha aí. Socidi Vaplu. Socidi Vaplu. Olha aí, tá lá. Socidi Vaplu.
Quem que tá no retrovisor, senhores? Quem que tá no retrovisor? Retrovisor, Johnny. Aliás, retrovisor não. Quem que tá no... Eu usei o retrovisor duas vezes. Não, no retrovisor em cima. No retrovisor de cima. Foi o que eu usei primeiro. É que você tá falando do retrovisor lateral. Ó. É o Koga Airpro. É o Koga Airpro. Lembraram? Koga Airpro. Agora ali na porta lateral do lado externo. Na porta lateral do lado externo. Ali à direita. O que que tá lá, gente? O que que tá lá? Fala pra mim. No retrovisor do lado de fora. É o Peré Muzu. É o Peré Muzu. É o Peré Muzu. É o Peré Muzu pendurado lá, ó. Peré Muzu pendurado. Yuhu! Alguns estão descobrindo que conseguem memorizar agora. E dirigindo o carro, sentadinha na cadeira lá. Quem é que tá sentadinha na cadeira, senhoras e senhores? Fala sem dó! Quem é que tá lá? Quem é que tá sentadinho lá? Qual o nome da danada? Qual o nome da danada? Fala pra mim o nome da danada. Fala o nome da... Prima, desculpa, né, gente? É o nome da danada, senhores. Prima, desculpa. Se ligou? Prima, desculpa. Fala pra ela que eu tô pedindo o antibiótico lá. É a prima, desculpa, que tá dirigindo. Legal. Quem é que tá sentado na marcha, em cima da marcha? Quem é a gente? Quem é que tá na marcha? Fala pra mim. Quem é que tá na marcha do carro? Quem é que tá na marcha? É o Confifomob, macho rei. É esse cara aqui, ó. Pra quem chegou depois, é o Confifomob. É o Confifomob. É o Confifomob. Olha que legal, gente. Pra quem chegou depois, ó. O primeiro é o Sossi de Vaplu. Que tá lá no volante. Tá lá no volante. O segundo é o Koga Airpro, que tá naquele retrovisor superior. Retrovisor superior. O terceiro, aqui, ó, o Peré Muzu, tá naquele retrovisor externo do lado direito. Se ligou? O quarto é minha prima que tá dirigindo o carro. Minha prima que tá dirigindo o carro na parte de trás, ó. Prima, desculpa. E, senhoras e senhores, aqui está, por último, em cima da marcha. Imagina o Confifomob sentado com o traseiro em cima da marcha rodando. É o Confifomob. Perfeito? Imagina, é o Confifomob sentado em cima da marcha com o traseiro rodando. Confifomob, nunca mais você esquece. Quanto mais ridículo, melhor. Quanto mais ridículo, melhor. É por isso que eu falo Gênesis, Êxodo, Levítico, Número, Deuteronômio, Josué, Juízo, Ruth, Samuel, Samuel, Reis, Reis, Crônicas, Crônicas, Esdras, Neemias, Ester, Jó, Salmo, Provérbios, Eclesiastes, Cânticos de Salomão, Isaías, Jeremias, Lamentações, Jeremias, Ezequiel, Daniel, Oséias, Joel, Amós, Obadias, Jonas, Miqueias, Naum, Abacuque, Sofonias, Ageu, Zacarias, Malaquias. É por isso que eu falo tudo. Por quê, senhores? Porque... quanto mais você endereçar, melhor, e com coisas ridículas, mais você vai gravar. Ei, você vai virar um monstro da aprovação depois desse desafio de 3 dias. Eu quero ver se você aguenta ir até o final, se você vai trazer pessoas aqui com você. Inclusive com quem você vai treinar. Deixa eu falar uma coisa pra você. Aí o que acontece? Primeiro passo, você cria o macete, tá? Primeiro passo, você cria o macete pra memorizar aquilo que você quer. Tá anotando os passos aí? Primeiro passo, você cria o macete para você memorizar aquilo que você quer. Segundo passo, você endereça o macete para você saber onde ele estará na hora que você buscar a informação, para ele ficar organizado. Terceiro passo,
você vai descobrir o que cada macete significa. Na verdade, quando você estiver criando, você já vai saber o que cada um significa. O que acontece? De posse dessas informações, aí o terceiro passo é o quê? É você saber o que cada um significa. Cara, isso vira uma coisa muito louca. Pra você ter ideia, na minha prova oral do concurso para cartório do Maranhão, o cara ficou espavorido. O cara ficou louco, porque ele me perguntava lei 8935 e eu ia mandando nos peitos dele uma atrás da outra. Por quê? Porque na verdade eu tava com tudo memorizado e ele não sabia. Mesma coisa eu fiz com direito constitucional. Se ligou? Então deixa eu falar uma parada para você aqui. Ei, você vai passar a estudar de forma diferente a partir de hoje. Então, já gravou aí os 5? Agora deixa eu te explicar o que é cada um deles. Deixa eu te explicar. Bem fácil. Bem fácil. Ó, é o seguinte. Se liga no movimento. Ó. Aí, o que você faz? Ó. Sosse de Vaplu. É soberania, cidadania, dignidade da pessoa humana, valores sociais de trabalho e pluralismo político. Olha só que lindo. Soberania, cidadania, dignidade da pessoa humana, valores sociais de trabalho e da livre iniciativa e o pluralismo político. Você ligou? Esse é o artigo 1º. Tomar um remédio aqui. Moçada, é o seguinte, olha aqui, ó, Socidi Vaplu, isso aqui está no artigo 1º da Constituição Federal, não precisa se preocupar agora em gravar tudo, tá, o colega falou aí, isso aqui está no artigo 1º da Constituição Federal, ó, artigo 1º da Constituição Federal, fechou? Artigo 1º, só coloca aí, artigo 1º, se ligou? Artigo 1º. Agora, o artigo 3º, o COGAERPRO, você coloca lá, artigo 3º. Aqui, ó, o COGAERPRO, você coloca lá, artigo 3º. Se ligou? Então, ó, aqui artigo 3º, COGAERPRO. Porque assim, gente, se vocês forem parar para criar, vocês vão levar muito tempo. Você ligou? Muito tempo. Por quê? Vocês não têm prática com isso. Então, esse é um curso assim, que realmente não tem como você ficar de fora. Você tem que entrar no macetes da aprovação, porque, assim, gente, macetes da aprovação é vida. Sério mesmo. Sem brincadeira, macetes da aprovação é vida. Não é um curso, é vida, amigo. É vida, cara. É outro nível. Então, o artigo 3º, o Peremuzu. Peremuzu. Está na lei 8935, Peremuzu, é a lei dos cartórios, tá? Lei 8935, se eu não me engano, confirem para mim aí, tá no artigo 32, ó, Peremuzu, que fala de perda, repreensão, multa e suspensão, aqui ó, Peremuzu, se ligou? Peremuzu, ó, Peremuzu. Ó, perda, repreensão, multa e suspensão. Se ligou? Legal? Notaram aí, né? Ó, o prima, desculpa, tá no artigo 39 ou é 41? Ó, eu acho que é o 39, mas pode ser que seja o 41. Da lei 8935. Ó, artigo 39 da lei 8935, é o primo, desculpa. Se ligou? E o COFIFOMOB, aí é doutrina, né? Competência, finalidade, forma, motivo e objeto. Ó, competência, finalidade, forma, motivo e objeto. Competência, finalidade, forma, motivo e objeto. Competência, finalidade, forma, motivo e objeto. Legal.
O que acontece? Então, primeiro passo, você cria o macete para aquilo que você quer memorizar. Segundo passo, você endereça, coloca num determinado endereço onde você quer memorizar, onde você vai guardar. Terceiro passo, você vai sentar para falar assim, cara, o que significa o Cogaerpro? O que significa o Cogaerpro? Cogaerpro, construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais, promover o bem de todos sem preconceitos de raça, idade, sexo, cor e origem. Então, o que acontece? Gente, eu estou mostrando para vocês aqui, na prática, já para você gravar algumas coisas e você aprender. Olha que louco! PRF, opa, PRF, com certeza, serve demais para PRF, brutal para PRF também, brutal para PRF também, sem dúvida alguma, brutal para PRF. Então, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui, senhores. Deixa eu falar uma parada para vocês aqui. Vamos ver se vocês memorizaram? Bora fazer o teste? Quem é que está sentado no banco? Não é agora, ó. Não estou perguntando agora o que está no volante. Quem é que está sentado no banco? Se eu perguntar quem está sentado no banco, o que você fala? Quem está sentado no banco, vai. O que você fala? Se eu perguntar quem está sentado no banco, fala para mim. Ó, então assim, ó, cara, prima, desculpa. Agora eu vou perguntar, gente, quem é que está pendurado no retrovisor do lado de fora? Quem é? Quem é que está pendurado no retrovisor do lado de fora? Deixa eu ver se vocês vão acertar, deixa eu ver se vocês vão acertar. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Aí, ó, o Antônio Rosal já mandou. Peré, Muzu. Tem gente que tá descobrindo que consegue memorizar e nem sabia. Tem gente aqui que achou que nunca ia conseguir memorizar nada, mas tá memorizando. Se ligou? Muito top. Gente, o que está escrito no volante do carro? Fala para mim, o que está escrito no volante do carro? O que está escrito no volante do carro? Deixa eu ver se vocês lembram. No volante do carro. O que está escrito no volante do carro? Vamos lá. Olha aí, galera. Sou-se de vapo. Você está percebendo que agora eu estou falando fora de ordem? O que você não sabe é que no macete da aprovação... Eu faço você memorizar 100 macetes desses, 100 e poucos macetes, e no final nós vamos gravar 300 macetes. Sabe o que vai acontecer? Você literalmente vai pegar pontos principais, os pontos nevrálgicos da matéria, e você vai arrebentar. Se ligou? Cara, e você vai literalmente arrebentar. Imagina agora, você sabendo 30 macetes de constitucional, 30 de administrativo, 30 de tributário, 30 de civil, 30 de processo civil, 30 de penal, 30 de processo penal, 30 de notarial e registral. E aí? Imagina você sabendo tudo isso. Imagina você sabendo 300 macetes. Cara, você vai começar a rir no meio da prova. Vários dos meus alunos que são promotores, juízes, delegados, pessoas que estão começando a estudar, pessoas que nem fizeram curso de direito, pessoas que, sabe, a galera pega e pira isso aqui, porque a aplicação é imediata. Você não começa a aprender amanhã, você começa a aprender hoje. Gente, é por isso que eu falei, é macete para acelerar a sua aprovação para sempre. Nunca mais você vai querer estudar sem macetes, principalmente porque os macetes, dentro do macete da aprovação, já estão prontos, é surreal. Não existe outro lugar no Brasil que tem isso, é por isso que você nunca estudou dessa forma. Imagina você pegar o edital e perceber que tem matérias ali que você já até memorizou. Caramba, é surreal. E por que vocês acham que o pessoal me chama de rei dos macetes? Porque eu curto demais estudar através de macetes. Não sei se vocês sabem, eu passei 17 vezes e continuo passando. E por que eu continuo passando? Porque, senhores, eu tenho uma estratégia de estudo que é diferenciada. Quer dizer que eu nunca reprovei, eu nunca vou reprovar, não estou dizendo isso. Mas eu posso te garantir uma coisa, se cair aquilo que a gente já maceteou, é surreal. Isso aqui não é, gente, eu não estou falando de
de usar dois, três macetes. Eu tô falando de você pegar e usar ali 30, 40 macetes de cada matéria para você chegar arrebentando. Para você chegar no seu concurso lá de cartório arrebentando, na prova da OAB, no concurso de delegado, de defensor, de promotor, de procurador, de juiz. Imagina você chegando para fazer a prova da PM, memorizando várias coisas do estatuto da PM. Imagina você chegando para fazer a prova de tribunal e já tendo memorizado várias coisas do regimento. Imagine agora você lembrando aquilo que você nunca lembrava para a prova. Quantas vezes você já ficou na dúvida entre duas questões porque você não sabia, você não conseguia gravar. Ei, eu estou aqui para te dizer uma coisa, eu desafio você ao vivo. Você não tem ideia do que eu vou fazer aqui amanhã. Amanhã eu vou fazer vocês memorizarem 120 competências com outra técnica de memorização. Ei, eu não ensino memorização, eu ensino você a aplicar a memorização ao seu estudo. Imagina você chegando na prova da PRF e já pegando aquele estatuto, a legislação de trânsito e gravando. Caramba, meu Deus do céu! Deixa eu falar uma coisa, é outra vida, é outro nível. Como diria a torcida do Flamengo, é outro patamar, papai. É outro patamar. Quantas vezes em 16 anos, com mais de 30 mil horas ministradas, eu tenho percebido que uma das grandes dores das pessoas é que elas não conseguem lembrar aquilo que elas estudaram. É estarrecedor. Não tem nada mais deprimente do que você chegar na prova e ter aquela sensação, cara, que saco, eu estudei essa matéria. Eu estudei essa matéria, mas eu não consigo lembrar. Ei, eu estou aqui para te dizer uma coisa, amigo. Se você aplicar 20%, 30% do que eu estou te falando aqui, é outro nível. É outro nível. E eu vou te falar uma coisa. Assim, não tem como. Assim, você pode. O famoso branco, né? O acesso da aprovação é justamente para você combater os famosos brancos. Então, assim, ó, o que aconteceu? Você agora gravou cinco macetes. Você gravou o Sossi Divaplu, que é de direito constitucional, COGAERP, que é de direito constitucional, Peremus Ru, que é de direito notarial registral, e o Prima, desculpa, que é de direito notarial registral. E você ainda gravou um de direito administrativo, que é o COFI FOMOB. E sabe qual que é o legal? Se você revisar mais duas, três vezes, o que eu estou falando aqui já começa a ir para a sua memória permanente. Me dá o meu Instagram aqui, não precisa postar nada não, mas me dá para mostrar para a galera. O seu jogo vai mudar. Hã? O seu jogo vai mudar. Pode ter a mais absoluta certeza. Ei, gente, quem é que gostaria de ter alguns desses macetes que eu citei aqui, num vídeo? Quem gostaria de ter algum desses macetes no PDF? Fala para mim. Paulo, você é a favor de fazer resumos? Quando você não conhece o macete da aprovação, não conhece o máquina, eu sou a favor. Depois que você conhece, eu diria para você diminuir a quantidade. Porque eu vou te falar uma coisa. É bacana. É bom fazer, não sou contra não. Mas assim, cuidado para você não resumir aquilo que já resumiram. Cuidado para você não gastar tempo resumindo aquilo que já está resumido. Se ligou? A parada é a seguinte, senhores. Olha só. De ano que eu passo analisando no cabelo, aí ele faz desse jeito assim, ó. Para mostrar que o cabelo dele tá balançando. Vocês precisavam ver isso aqui, gente. Que cena. Horripilante. Show o fanfarrão. Legal, ó. Você tá me olhando nesse estado. Agora não é só no café, não, rapaz. No suco. Não, já me assustou aqui. Paulo, você faz alguma restrição nos carboidratos? Eu não tô nesse nível de detalhes, não, tá? Mas assim, já tinha melhorado minha alimentação, mas eu resolvi levar para um outro patamar. Certamente muitos de vocês vão modelar algumas coisas. Fechou? Então é isso aí, tamo junto. Amanhã tem live 5h57, tá, gente?
Amanhã tem live 5h57 da manhã. Vamos pra cima e vai que dá.